meninos e meninas, tudo bem? Bem-vindos ao canal Peter Toys. No vídeo de hoje eu estou aqui brincando com o meu bebezinho Tiny Tots, que é esse fofinho aqui, pessoal, que tá dando muita gargalhada e a gente tá brincando aqui no quartinho, né, bebê? Ele gosta de ficar aqui sentado nesse tapetinho de atividades e assim ele pode ver as cores, né, bebezinho? Você tá feliz? Ah, pessoal, é normal, tá? Ele não caiu, não. Ele gosta de deitar e rolar, então ele se deita assim no chão e fica balançando de um lado pro outro. Uma coisa bem legal também que ele está aprendendo é andar no andador, né, bebê? Vamos mostrar pro pessoal. Você já está aprendendo a andar no andador? Eu coloco ele sentadinho aqui, ó, e aí ele fica balançando sozinho. Olha só, galera. Ele fica bem alegre brincando no andador. Nós estamos aqui hoje para mostrar primeiro o quartinho que eu fiz para o bebezinho Tiny Tots e também para avisar que a família desses bebezinhos aqui vai aumentar, porque hoje vai chegar a minha primeira menininha. Sim, pessoal, esse daqui é um rapazinho que gosta de ficar de chupeta na boca. Vamos mostrar essa chupeta pro pessoal. Olha só. E a menininha que vai chegar, ela vem com uma mamadeira, galera. Vocês devem estar super curiosos para saber como ela é, não é? Então agora vamos acabar com o mistério. Chegou a nova... Tantararam, menininha da coleção Tiny Tots. Olha que linda, pessoal. Agora eu tenho um menininho e uma menininha. A embalagem da menininha é assim, ela é branca com rosa. Esse daqui vem numa embalagem azul com branco. E como eu ainda não sabia como era a embalagem da menina, eu até pensei, será que é um menino? Será que é uma menina? Mas agora eu não tenho mais dúvidas. Esse nosso primeiro aqui é um menininho e essa aqui que chegou agora é uma menina. A embalagem é assim, está escrito Tiny Tots e aqui está escrito minha pele é muito macia. E aí aqui na lateral você pode até tocar na bochechinha dela. A pele do rosto dela é bem macia. Aqui está escrito, eu me mexo muito. O amor agita e eu também. Você fala comigo e eu respondo. Olha só, o bebezinho está ouvindo o som da minha voz e está respondendo mesmo. E aqui está escrito mais uma vez Tiny Tots. Aqui na parte de trás mostra a bebezinha em pé e ela fica em pé sozinha. Aqui também ela mostra ela sentada e aqui mostra que enquanto ela estiver em pé, ela fica meio que de um lado para o outro, balançando, sabe? Aqui na parte de trás da caixa mostra também alguns acessórios que você pode comprar para os seus bebezinhos. Tem o carrinho, tem o berço, a cadeira alta e a banheira. Bom, agora eu vou abrir a minha menininha aqui, até porque esse rapazinho aqui quer uma amiguinha agora, né? Vai ter uma irmãzinha pra brincar com ele aqui no quarto. Então deixa eu abrir agora a caixa. Dentro da caixinha você vai encontrar um manual de instruções para saber como trocar as pilhas, como colocar as pilhas e brincar com o seu bebezinho Tiny Tots. E agora eu vou mostrar a minha nova bebê. Olha só, pessoal, que lindinha! Ela tem um cabelinho aqui em cima loirinho e é um cabelinho arrepiado. Ela tem os olhinhos verdes e a boquinha é assim, rosinha. Ela tem as bochechinhas também rosadas e ela tem os bracinhos assim abertos, mas você pode mudar assim a posição dos braços porque ela é articulada. As perninhas você pode deixar assim, ela fica na posição em pé e a fraldinha dela é rosa e tem detalhes de coração, estrelas. Aqui na parte de trás mostra o sound only, que quer dizer que ela só vai fazer barulhinhos. Aqui no meio é o desligado e aqui nesse normal ela vai fazer barulhos, né? Ela vai fazer os sons de bebê e também se movimentar. Vamos deixar ela aqui em pé um pouquinho, vamos ver se ela já vai começar a ficar de um lado para o outro. Aqui na barriguinha ela tem um sensor de coceguinhas, pessoal. É, olha só. Ah, ela vai cair. É normal, tá, pessoal? Os bebês Tiny Tots adoram ficar assim, rolando de um lado pro outro. Então, se eles estão de pé, eles gostam de cair. Se eles estão sentados, eles balançam um pouco e depois logo caem também. Esses bebês são muito levados. Agora eu vou deixar o irmãozinho dela brincando junto. Já caiu, né? Já caiu. Olha só, vou deixar ela assim balançando de um lado pro outro e agora vou deixar ele aqui de pé. Vamos ver quanto tempo ele fica de pé até se jogar no chão também. Bom, enquanto eles estão assim balançando, vou mostrar a mamadeira que veio com a bebezinha. Ela vem com essa mamadeira que aqui embaixo é branco, aqui é rosinha e aqui é amarelo. E o menininho veio de chupeta, ele veio com esse bico aqui na cor verde. O legal dessa mamadeira e também da chupeta é que quando você coloca na boquinha deles, eles sentem a mamadeira. Então no caso dela, olha só. Está ouvindo o barulhinho? É como se ela estivesse mamando mesmo. E o bebezinho, a mesma coisa. Oh, ela até deu um arroto. Quando você coloca o bico na boca dele, ele faz aquele barulhinho de sucção. Bom, vou tentar deixar ela em pé aqui um pouquinho. Vamos ver se ela vai balançar ou se já vai logo pular no chão. Vou deixar uma madeira aqui em cima do andador.
Ei, rapazinho, fazendo um pouquinho de cosquinhas. Olha lá, pessoal, ela tá parando em pé mais tempo. Muito bem, vamos fazer um pouquinho de cosquinha nele. Vamos deixar eles aqui agora, os dois brincando junto. Vamos ver quanto tempo eles demoram. Ai, meu Deus, ele quase caiu. Não, agora ele ficou de pé. Eu acho que eles estão gostando bastante um do outro, lá vai. Algum vai tomar um tombo, eu tô sentindo. Ai, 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 bebês. E o legal é que quanto mais você fala com eles, mais eles respondem também, porque eles têm esse sensor do som. Então você vai falando e eles vão respondendo. Pessoal, vamos fazer uma brincadeira agora. Quem vocês acham que vai cair primeiro? Mas eu não vou deixá-los de pé não, vou deixar eles sentadinhos, porque assim é mais fácil deles sentarem e rolarem. Então eu coloquei o menininho e agora a menininha. Escreva aí nos comentários, quem vai começar a rolar primeiro, hein? Vamos ver, os dois estão bem agitados. Menininho ou menininha? Quem vai rolar primeiro? Olha só, pessoal, a menininha ganhou. Ela deitou primeiro. Agora ela vai ficar rolando de um lado para o outro. Que foi? Você tá com fome? Ah, então, agora é hora do papá. Deixa eu pegar aqui o cadeirão, deixar aqui mais perto e vamos dar um mamazinho para ela. Mas você acabou de comer. É, mas eu acho que brincar é brincar, acaba dando fome, né? Então fica aqui no cadeirão. Isso. Onde está a mamadeira? Está bem aqui. Vamos dar um pouquinho de mamar. Ah, você também tá com fome? E agora? Ah, já sei. Vou pegar aqui o bebê conforto e vou deixar aqui também. Tem que tirar a chupeta agora, bebê. Vamos tomar o mamazinho. Que delícia, né? E agora eu vou dar o mamar pra ele também. Acho que ele está gostando. Então, pessoal, esse foi o vídeo para mostrar para vocês a minha nova bebê, Tiny Tots. Se vocês gostaram desse vídeo, então, já deixe o seu like. Escreva aqui embaixo um comentário, me siga nas redes sociais, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!